Que vai pro gol, eu jogo o zoom. Sabe dar o zoom? Uhum. Ah, beleza. Chama o cara certo, então. Fiquei com dó da tua câmera aquele dia que ela caiu, tá bom, lá, tá, cara. Tá bom, tá bom. Tem dois aqui ainda, ó. Tá bom? Boa. Bonito, bonito. Olha o Celcinho. Olha o Celcinho. Olha o Celcinho do lado. Vem, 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 vem
bater não, Jé. Descansa, Baiano, descansa, descansa. Descansa, descansa.